Mas vou te falar, o melhor curso e a melhor fase, a melhor área é a área 10. Porque você pega o painel Dash, cara, e tem que ficar correndo que nem o Sonic. Só quando tem que apertar botão. Aí eu esqueci de apertar o botão e caí. Porque eu tentei pegar a 3 e eu não consegui. Eu me ferrei com isso, porque outra pessoa pegou. Ai, cara. É, cara, é meio triste. Só que assim, tem que pegar o máximo que pode. E tem gente que tá viciada nesse jogo, cara. Porque, putz, eu peguei tão pouquinho. E teve gente que já conseguiu pegar vários. Só que não pode cair, cara, senão perde chão. Eu sei que aqui você tem level no Minecraft. Eu, particularmente, não sei exatamente o que muda aqui. Eu acho que só libera alguns minigames pra level maior. Você só enfrenta pessoas de nível maior também. Mas isso aí, cara, é meio relativo nesse jogo. Enfim, o objetivo é acertar todo mundo com a Zapper. O tenso é que Minecraft é censura livre, então você não vai ver tiro rodando aqui na tela. E eu fiz a loucura de jogar ele, cara, em terceira pessoa. Eu tinha que jogar em primeira pessoa pra ser melhor. Tipo assim, o seu Minecraft começa a voar. Eu consigo voar! Tem aqui um modo de corrida, que é uma corrida bem diferente pra você. Primeiro, que eu me ferrei pra aprender, cara, que aqui você tem que respeitar os sinais de trânsito. Sim, os badniks, eggpaws aparecem aqui atirando em você. E olha que tem checkpoint pra tudo quanto é lado pra você, tipo, não voltar ao início da fase. Eu posso dizer pra você que depois de um tempo aprendi a usar as coisas, inclusive a skin diferente do Sonic, que não é exatamente aquela que apareceu na DLC do Sonic e tal. É só mais uma skin que você pode jogar no jogo normalmente. Mas assim, cara, são vários desbloqueáveis que você tem aqui no jogo. E tudo da Chemical Plant acaba aparecendo aqui, inclusive elementos que vieram do Sonic Mania e também do Sonic Geração, com ventoinhas, ácido aqui que se move com pressão, enfim, tudo aqui tá bem diferente. E a fase nem é tão grande assim, você termina ela em menos de um minuto. Só que eu gosto das referências que o jogo acabou colocando.